Saudações, confrade, confreira. Você está na Confraria de Línguas Clássicas e eu sou o professor Hudson Canuto e vou auxiliar você nessa impressionante jornada do aprendizado das línguas clássicas. Vamos hoje para mais uma lição do nosso curso de hebraico. Estamos no Shiur Mispar Esrim Vechamesh, na lição número 25. O que vamos ver hoje? Zemana Atida. Netiat Pealim Dogmah, o tempo futuro, a conjugação dos verbos segundo o modelo Lamed He, duas consoantes, Iod e outra consoante, ou Lambda He, uma consoante, o Iod e outra consoante. Essa aqui entre colchetes significa que essa consoante aqui, em alguns casos, pode não aparecer, como a gente vai ter a ocasião de ver hoje. Netiat Shel B, a declinação da preposição be, bet, e o munahe bitul vishlila, que são expressões de cancelamento, bitul, vishlila e negativa. São essas coisas que a gente vai ver hoje. Então, se você já é inscrito no canal, já nos acompanha, já nos segue nesse curso de hebraico, não se esqueça de antecipadamente já deixar a sua curtida aqui, para que não se esqueça no fim. Mas se não é ainda inscrito no canal e nos vem acompanhando, não faça isso não, rapaz. Inscreva-se. Faça parte dessa confraria. Nós estamos devagar, mas estamos crescendo. Então, seja você parte desse crescimento. Espero que essas aulas tenham sido úteis para você, assim como tem sido para mim prepará-las, gravá-las, porque me obriga a estudar mais do que eu estude, do que eu já estudei. Então, como vocês já sabem, estamos seguindo o roteiro deste livro aqui, O Hebraico Fácil. Publicado, distribuído e vendido pela editora e livraria Sefer, onde se pode adquiri-lo, mas parece-me que também se encontra à venda nas livrarias paulinas, no site da Amazon. Então, há muitos lugares onde se pode adquirir esse material excelente. Estaremos aqui nas páginas 224 até 233 e concluiremos, enfim, essa aula. Vamos à declinação à conjugação do verbo. Então, aqui está, meus caros, o verbo. O verbo que a gente vai conjugar é o lehit hil. Lembre-se que sempre esse aqui tem lehit, aqui vai ter um shvá, aqui vai ter outro shvá. Como isso aqui, o iod não é forte, esse fica mudo. Lehit hil. Começar. Lehit hil. E aí, a gente já conhece o passado dele. Já vimos que esses verbos que têm essa estrutura lehit, quando vai fazer o presente, fica mathila. Mathila. Feminino, mathila. Mathila. No masculino, mathil. No feminino, mathila. No plural, mathilim. No feminino, mathilota. E o passado. Então, fazendo o passado, faz hit hila. No feminino, hit hila. Depois, no plural, primeira pessoa do plural, hit haltem, masculino, hit halten, feminino, hit hilo. É igual para as duas formas, masculino e feminino. Hem, hit, hil.
Hemhithilo. Hu hithila, hi hithila, hithila. E agora a forma do futuro, atid. Avar, hover, atid. Presente, passado e futuro. Aqui está a estrutura, que sempre aparece, né? A forma, o paradigma. Lembrando que um desses dessas consoantes aqui pode desaparecer. Lembre-se que lâmina de ré, duas consoantes, iod e outra consoante, ou lâmina de ré, uma consoante, o iod e outra consoante. Quando sejam só uma consoante e o iod, aqui vai ser só uma consoante, iod e outra consoante. Então aqui você tem athil, começarei, tathila, começarás, masculino, tathili, tu começarás, feminino, yathil, hu yathil, ele começará, hi tathila. Lembre-se que a terceira pessoa feminina é igual na forma à segunda pessoa masculina. Tathil, tathil. Hi, hathil, por isso que é obrigatório colocar. Nathil, nós começaremos. Tathilo, vós começareis. Que é igual, né, para o masculino e para o feminino. Tathilo. E yathilo, yathilo. Hem yathilo, hen yathilo, as formas da terceira pessoa do plural. Aqui está, portanto, a conjugação do futuro. Athil, tathil, tathilo, hu yathilo, hi tathil, nathil, tathilo, tathilo, yathilo, yathilo. Hem yathilo, hen yathilo. Lembrando que as terceiras pessoas são obrigatórias a aparecer ou o pronome ou acompanhada de um nome. Seguindo o modelo desse verbo, a gente tem esses aqui, olha. Lehazkira, lembre-se que vai ter sempre lehazkira, lehathila, lehazkira, lehadlik. Lehadlik, acender. Lehadlik. Lehashir. Lehashir, deixar. Cuidado para não dizer lehashir, porque aí pode confundir com outro verbo. Lehashir, porque tem o alef aqui. Lehachnis, introduzir. Lehachnis. Dessa aqui vem a palavra Knesset, por exemplo. Lehaski, lehaskim, consentir, concordar, lehaskim, lehaskive, lehakshive, escutar, lehakshive, escutar, lehachlit, decidir, lehachlit, lehamlites, recomendar, lehamlites, lehazmin. Esse verbo é interessante, lehazmin, porque ele tanto pode significar convidar quanto encomendar. Então, esse verbo você usa para chamar alguém para uma festa na sua casa, mas também para chamar um táxi. Lehazmin et hamonite, chamar o táxi. Lehaspik. Bastasse ser suficiente, tem até uma preposição, maspic, na verdade um advérbio, maspic, que é bastante. Lehafsik, interromper, parar. Daí vem o verbo, daí vem as palavras pasuk, que é onde interrompe um pasuk da Torá, por exemplo, um versículo. Vem desse verbo. Lehavri, daqui vem beriá, a palavra lehavri, que é sarar, restabelecer-se. Lehaamin, acreditar, crer. Lehaamin. Lehagid,
Preste atenção que esse aqui só tem uma consoante, lamed, re, uma consoante, o de outra consoante, lehamin, lehavi, trazer, mevi, presente, lehakin, preparar, preparar, tipo, preparar o café, lehavin, compreender, entender, lehagia, chegar, lerrafria, atrapalhar, perturbar, incomodar, lerrafria, lerravtiah, prometer, e lerratzliah, ter sucesso, ter êxito, lograr, conseguir no sentido de atingir a finalidade, a meta, lerratzliah. Milim Hadashot. Shuk. Eu não vou ficar dizendo os gêneros, a não ser quando seja certo que vai confundir, como foi o caso da aula passada da palavra coça, que é uma feminina, embora não termine nem a, nem re, nem tav. Então aqui não terminou em re, nem te, em tav, você já sabe que é um masculino. Então, shuk. E é carota, verdura, shuk é mercado, feira. E é carota, verduras e legumes. Agvaniá, agvaniote, tomate, tomates. Melafefona, melafefonima, masculino. Agvaniá, veja, terminou em re, feminino. Pilpel, pilpel, pimenta. Pilpelima. Gezer, gezer, cenoura, gezrima, quichu, abobrinha, quichu, quichuima, celery, celery, aipo, pri, fruta, perote, frutas, tapuar, etes, maçã, você pode chamar simplesmente de tapuar, tapuar, etes, tapurre etes, tapurrima. Então, tapurrim é o plural só de quando se chama de tapuar. Tapuar. Tapuar etes. Etes. Tapurre etes ou tapurrim. Anavim, uvas. O singular é anava. Aí aqui a gente vai para melona, melonima. Avatiar. Melancia, avatiah, avatihima, hamutsima, picles, hamutsima, masculino plural, né? Shemen, óleo, azeite, shemen, dag, dagim, peixe. Do nome dag vem o nome da divindade peixe dos fenícios, que era o Dagon, vem desse nome, dag, que era o deus peixe. Dag, Dagon, Dagima, Basar, carne, Of. Of, na verdade, significa simplesmente alado. Mas no falar corrente, Of significa frango. Tsali, carne assada, churrasco. Marak, sopa. Quilo, o nome já diz tudo, né? Quilo. E Oto, ou Mechonite. Agora, atenção que Oto é masculino e mechonite feminino, para dizer automóvel, carro. Salat e aracota, veja, salat e aracota, uma salada de legumes, de verduras. Morrer da guima, o peixeiro. Aruhat erev, jantar. É refeição da noite. Shitiá kalá, shitiá, bebida, kalá, leve, bebida sem álcool. Shitiá hamá, bebida quente, mas o quente aqui é de quente mesmo, viu? De que está na sensação de quentura, de calor. Diferente daqui, que é
Masque harife, masque harife. E masca ot, masca o, masca ot, harifima, bebida alcoólica. Harife é picante. Picante. Cos, que a gente viu que é um feminino, cosota. Bakbuk, garrafa. Bakbuk, garrafa. Bakbukima, garrafas. Salahat, salahat, prato. Salahat, prato. Salahota. Sakim, sakin, faca. Sakinima, facas. Masleg, garfo. Maslegota, garfos. Kaf e capota. Capota, colher. Temuná. Não, tem colherinha. Capite, capite, capiote. Café é a colher normal. Capite é a colher, aquela de café. Temuná, quadro. Temunote. Kadur, bola, esfera. Kadurima, bolas, esferas. Bubá, boneca. Bubote, bonecas. Página 226. Essa parte 226, essa aqui 227. A gente tem ainda o Marcheve, que é o computador, Marchevim, computadores. Milon, dicionário. Milon, dicionário. Aí tem o Tari, Teri, Triá, Tari, Triá, Triim, Triota, que é fresco. Uma fruta fresca. Pritari, fruta fresca. Lembrando que fruta pri é masculino. Por isso, pritari. Hamuts, hamuts, azedo. Hamutsa, hamutsin, hamutsote. Matok, doce. Metuká, metukim, metukote. Salgado. Maluach, vem do sal, né? Melach, melach, só sem o vav. Maluach, meluha, meluhim, meluhot. Amargo, mar, mará, marim, marota. Harife, picante, apimentado. Harifá, harifim, harifota. Açúcar, açucar, açuquim, açucote. Ocupado, atarefado. Carme da Brima. Ulai, uhai beholzote. Aqui literalmente está, talvez com tudo isso, né? Talvez ainda assim. Shum clum, nada com nada. Bo neler, vamos, você e eu, que aqui está no singular, bo neler. E bo neler, bo neler, que é vamos, vocês e eu. Boi. Boi, niste, macheru. Boi, niste, macheru. Venha, vem, tu. No feminino, boi. Boi. Niste, macheru. Vem beber algo. Vem, vamos beber algo. Lodubim, velo iar. Lodubim, velo iar. Nada disso, inverossímil. Aqui literalmente está dizendo nem ursos, nem bosques. É só uma expressão idiomática que significa isso, nada disso. Lodubim velo iar. Vamos agora
a nossa leitura, que está dividida em duas partes. Bashuk. Geveret Cohen, Asuka Meode. Hi Holechet Layom Hayon Lashuk. Hi Tzericha Liknot Perot Yerakot Dagim Basar Vegam Shemen Yain Vachamutzim. In Geveret Cohen, Taspik. Hitachin hayom marak vetzali lemachar. Im hi tagia meuchar o shemishehu yafria la, hi lo tashbel hayom. Hi tashbel et kol aruha machar baboker. Od meat geveret kohen tagia lashuk. Itish al o mocher hadagim. Kavar hagiu Dagim Triim Hayom Lo Geveret Kohen Hadagim Yagiu Be Od Sha'a Yagiu Be Od Sha'a Hatas Hazri Be Od Sha'a Vetakibli Utkablim, kabelim, dagim, triim, vetovim. Então, vamos à tradução disso aqui, né? Bashuk, no mercado, na feira. Geveret Cohen, asuka meod. Geveret Cohen está muito, veja, não tem o verbo. Geveret Cohen está muito ocupada. Hi holechet hayom lashuk. Ela vai, no feminino, né? Ela vai. Ela está indo hoje ao mercado. Hi tzericha liknot perot yerakot dagim basar vegam shemen yain ve chamutzim. Ela precisa, tzericha, no feminino, liknot, comprar frutas, verduras ou legumes, peixes, carne e também óleo, azeite, vinho e picles. In geveret kohen taspik. Se, lembre-se que quando a gente tem essa construção condicional, que é um verbo, uma ação que é uma possibilidade, a gente usa o futuro. Também em hebraico se usa o futuro. Se geveret kohen parar taspik. Se Geveret Cohen se interrompeu ou parar, ela, Tachin Hayon, ela preparará hoje sopa de. Sopa e carne assada para amanhã. Eu disse errado aqui. Eu li tafsik, é taspik. Isso aqui é. Se Geveret Cohen for suficiente, for bastante, ela preparará hoje uma sopa e um churrasco para amanhã. Imhi tagia meuhar, se ela chegar tarde, o shemishehu e a frio, ou se alguém a atrapalhar, a perturbar, lá, hi lo tavshel hayom, ela não cozinhará hoje, hi tavshel et kol ha'aruchah machar baboker, ela cozinhará toda a refeição amanhã pela manhã, odmeat. Em breve, Geveret Cohen tagia lashuk. Em breve, Geveret Cohen chegará ao mercado. Hi Tashel procura
Procura o morrer, o vendedor de peixes, né? O peixeiro. Kevar hagi rigio dagim trim hayom. Já chegaram peixes frescos hoje. Lo geveret Cohen. Hadagim yagiu be od sha. Os peixes chegaram a be od sha. Aí ele responde: Hadagim yagiu Be'od Sha'ah, os peixes chegarão em uma hora. Be'od Sha'ah, daqui a mais uma hora. Ve Tachzri, Be'od Sha'ah, esperem uma hora. Ve Takbli, Takbli, Dagim, Treim, Vetovim. E você terá, e você conseguirá, pegará peixes no, frescos. E bons. Geveret Cohen tachzor od meate lemocher hadagim. Bimnataim hitekna perot virakote. Ma hitekne. E esha gveniot yafot ve adumot melafefonim erukim ve pelpelim triim hi tekne 2 kg mikol davar hi tachin mahem salat erakot metsuyan hi tekne tepuchei adama gezer kishuim vesrim בשביל מרק, גם בשר ועוף לצלי, וקצת פירות, ענבים, תפוחי עץ, מלונים ואבטיח אחד גדול. גברת כהן, תכני את כל הדברים האוטו. היא תקנה גם שתייה קלה, יין, שמן וחמוצים, ותגיע שוב למוכר הדגים. מחר בערב, כשיגיע הארוחים, תהיה ארוחת ערב טעימה ויפה על השולחן של המשפחת כהן. Geveret Cohen voltará em breve ao peixeiro. Enquanto isso, ela comprará, ela vai comprar frutas, verduras. O que ela comprará? O que ela vai comprar? Ri in miyesh, se a tomates bonitos e vermelhos, pepinos verdes e pimentas frescas. E ela comprará 2 kg de cada coisa, de cada um. Ela preparará amanhã uma salada de verduras especial. Especial não, é excelente. Uma salada de verduras é excelente. Ela comprará batatas, essa aqui é tapuche adama, batata inglesa, tapuche adama, porque a batata doce é chamada de batata mesmo. Tapuche adama, batata inglesa, gezer, cenoura. Kishuim, cadê Kishuim? Abobrinha, Kishuim e aipo, celery. Bishvil hamarak, para a sopa. Gam, basar e também carne, ve'of. Veof Letzali,
e frango para o assado. Carne e frango também, carne e frango para o assado, né, o churrasco. Wekettsat perot, um pouco de frutas, anavim, uvas, tapuheyets, maçãs, melonima, melões, avatia erhad gadol, e uma, numeral, uma melancia grande. Geveret kohen. Geveret Cohen, tachnis et kol hadevarim leoto. Geveret Cohen, aqui é introduzir, mas a gente vai traduzir como colocar, né? Porque ela colocará todas estas coisas no carro, introduzirá todas estas coisas no carro, ri te tachne gam le. Leshitiakala, gam shitiakala. Ela comprará também bebida sem álcool, yain, vinho, shemen, azeite, vehamutsim e picles, vetigia, shuv, lemocher, hadagim. E voltará de novo, novamente, ao peixeiro. Mahar ba'erev, amanhã à noite. Keshe yagiu. Ha-or-him, quando chegarem, quando, queixê, quando chegarem os convidados, tihie aruhat erev, teimá, veiafá, al-hashulchan shel mishpachat kohen. Quando chegarem os convidados, haverá um jantar saboroso e belo sobre a mesa da família Cohen. Aqui estão alguns. Aqui vamos começar daqui. Não, começamos daqui. Aqui tem os verbos que regem que se regem com a preposição be. Le ha'amin, be, acreditar em. Acreditar em ler a mim B lihiot talui b lihiot talui b depende de lihiot talui b depender de livtoar b confiar em lassim b colocar em Lihiot B, estar em. Lihiot B, viver em. Linsoa B, viajar de. Aninosea ba mechonit. A gente acha que já viu isso em alguma aula. Linsoa B. Lesachek B, brincar de. Ou jogar com. Ani me. Mesachek betênis. Eu brinco de tênis, jogando tênis. Lehishtamesh be, utilizar. Ani me histamesh behultsati. Eu estou usando uma camiseta. Hultsati ti levanar. Eu estou usando ani mishtamesh chultsat pi levanah. Eu estou usando uma camiseta branca. Tocar, a gente tem dois sentidos para esse. Tocar música e tocar, de tocar com os dedos, com o tato. E aí todos os dois constroem-se com a preposição, a regência com essa preposição. Então você tem o lenagen, presente menagen. Lenagen B, ani menagen B guitarra, eu toco violão. Ani nogea bameshi, eu toco na seda. Nogea basefer, eu toco no livro. Eu estou tocando, tocando no livro.
Lagur, B, morar, Anigar, B, Maceió. Eu moro em Maceió. Geveret Cohen, Gará, B, Tel Aviv. Yesh, B, N, B. Há em, não há em. E aqui está a conjugação, obviamente, a declinação de B, mas aí está. Ri, Hu, Talui, Beani, Bi. Hu, Talui, Bi. Isso depende de mim. Isso depende de mim. Hu, Talui, Beata, Hu, Talui, Becha. Becha. Isso depende de ti, masculino. Hu talui be'at, hu talui bar, bar. Isso depende de ti, feminino. Hem taluim, teluim, behu. Hem taluim bo. Isso depende dele. Hem teluim ba. Isso depende dela. Hu talui bano. Isso depende de nós. Hu talui bachem, isso depende de vós masculinos. Hu masculino, hu talui bachen, isso depende de vós feminino. Hu talui bachem, ele depende deles. E hi teluia bachen, ela depende delas. E por fim, a gente entra aqui nos Munahe Bitul Ushlila, Ushlila, as expressões de cancelamento e negação. Tá? Aqui você tem Af Ehad, Lo, sempre vem, né? Ninguém, nenhum. Af Ehad, Lo, Bo, ninguém chegou. Af Pa'am, Lo, nunca. Shum davar lo, nada. Beshum makom, em nenhum lugar. Beshum makom. Beshum ofen lo, de nenhum modo. Beshum panim ve ofen. Beshum panim ve ofen lo, de nenhum modo, absolutamente não. Klum lo, nada. Meolam lo, nunca antes. Com o verbo no passado e leolam, veja aqui, meolam, lo, com o verbo no passado. Leolam, com o verbo no futuro. Leolam, lo. E aqui estão algumas expressões que aparecem. Af pam lo hait be New York. Hait, eu nunca estive, nunca. Af pam lo, eu nunca estive em Nova York. Ou Meolam lo hait, meolam porque no passado, né? Meolam lo hait be New York. Nunca antes eu estive em Nova York. Lo raiti otra, lo hait otra, beshum makom. Nunca, não vi você, nunca te vi, não te vi em nenhum lugar, em lugar algum. Leolam lo Askim lehit hatem oto. Nunca concordarei em me casar com ele. Lehit hatem ten. E aqui estão alguns que estão lá no livro. Eifo kadur shelcha. Ani lo yodea, ani lo motse oto beshuma koma. Ani, onde está a tua bola? Ani lo yodea, não sei. Ani lo motse, não acho, oto, não a acho, porque kadur é masculino em hebraico. Oto, não a acho. Beshuma koma, em nenhum lugar. Haita etz lo pam, lo. Tu feminino, né? Tu estiveste na casa dele, etzlo, pam, alguma vez? Lo af pam lo hait etzlo.
Eu nunca estive na casa, já viu essa construção. Eu vou procurar onde foi que a gente viu isso. Deixe-me só, vou dar uma pausa aqui para eu procurar onde foi que a gente viu. Vimos isso aqui na lição 13, Etzlo. Haita Etzlo Pam, Lo, Af Pam Lo, Haiti Etzlo. Nunca estive na casa. Você esteve alguma vez na casa dele? Não. Af Pam Lo Haiti Etzlo. Nunca estive na casa dele. Lição 13. Eu vou deixar o link aqui em cima. Ma'ata Oseh? Ani Lo Oseh Klum. Eu não estou fazendo nada. Mi Babaiti. Quem está em casa? Enaf Pam Babaiti. Não há ninguém em casa. Ou Af Pam Lo Babaiti. Não, ninguém está em casa. Ima at maski meskima shela she shenelech layam beshum panim veofen lo. Mãe, você permite que eu vá à praia, ao mar? Beshum panim veofen lo. Absolutamente não. Absolutamente não. Olha aqui, olha. Beshum panim veofen lo. Ou ani lo meskimah beshum panim veofen. Colocando lo na frente. E aí, meus caros, finalmente conseguimos concluir esta lição. Não se esqueçam, por favor, de que existem uma série de exercícios lá no material que precisam ser feitos. Precisam ser feitos, não basta simplesmente você assistir a aula, mas deixar as atividades que estão previstas lá na página 228 e 229, na página 230 e 231, 232 também e 33. É preciso praticar, é preciso fazer essas atividades, senão não serve de muita coisa, o estudo que a gente está fazendo aqui. No mais, muito obrigado por terem chegado até aqui. Se ainda não se inscreveram, eu vou deixar aqui do lado o link não, o botãozinho da inscrição. Então, você nem precisa sair do modo tela cheia do seu smartphone. Clique aqui embaixo que estará o botão de inscrição e aqui na parte de cima vai ficar a playlist de hebraico. Lehitraot, haverima.